Quiz do Viga está no ar, hein? O quiz do caso, hein? É ótimo, é o quiz do caso, hein? Você chame aí o seu cônjuge, o seu namorado, a sua namorada, o seu noivo, sua noiva, o seu marido ou sua esposa para fazer o quiz do caso, hein? É ótimo. Começar agora o quiz do caso, hein? É ótimo. As perguntinhas, hein? Qual é o maior motivo dos desentendimentos? Ele. Qual o motivo? Não é a pessoa, não, que está perguntando. Qual é o maior motivo do desentendimento? Grosseria. Sua. Sua. Tem para a paz. Assume quem tu é. Assume. Hã? Tá certo. Aí tu vai dar uma de doida. Não, uma de doida não, porque todo mundo sabe que é você. Ah, eu sou grosso. É, E você é não. o quê? Você não é grosso não, porque Certo, ele é certo. além. E você é o quê? Eu sou nada. Rapaz, não. Vamos ser. Se for pra jogar sem ser justo, é complicado. Digo que eu sou, Vamos que eu ser tô dizendo que justo? você é. Você é extremamente grossa. Eu sou não. Você é Sou extremamente não. grossa. Extremamente não. Posso ser um pouquinho, mas. Pouquinho, é uma delicadeza em pessoa, pensa, é uma fineza, É meu Deus do sim. céu. É, que se Essa for mulher, comparar com às vezes você. ela vai reclamar um negócio, tem até razão, mas a maneira que ela fala, meu amigo, Verdade. ela me enterra, ela me Verdade. enterra, Inclusive, ela me gente, temos que enterra. às Ela vai vezes concluir. a gente tá na razão e perde pela forma de falar. Eu faz, várias vezes acontece isso comigo. Isso Como é o. ele nunca tem a razão, então com ele não acontece. Isso é o famoso faça o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Tá, mais uma. Como foi a noite pós-casares? Dormiu ou ficou acordado? Queridos, eu casei no civil e a gente foi direto Eita, foi pra mesmo. maternidade. Foi mesmo, foi mesmo, foi Miguel mesmo. nasceu no dia do casamento da Aí não gente. foi nem porque ela não quis. Dessa Foi. vez foi porque a gente casou mesmo. Na hora que assinou. Agora foi na hora que Foi. assinou, a vigarista estourou a bolsa. Eu O saí de vigarista do cadeira de Miguel. O roda. vigarista do Miguel tava só esperando. Tava só esperando eu assinar. Ele tava lá dentro. Ah, miserável, pra demorar pra assinar, miserável. Na hora que eu assinei, ele, pá! Estourou. Foi. Saiu de cadeira de roda direto pra maternidade. Dia 10 de setembro de 2015. O dia que o fumo entrou. Lá. Qual é o maior motivo dos entendimentos já teve? Casaria de novo, por que não? Não, por Não, que por não? que não? Lá. Qual a maior vantagem da vida 2? Dividir algum tipo de conta uma vez na vida que se deve dividir, porque não divide nada. É, Mas, por divide exemplo, nada, assim, você porque não você divide tem que nada. realmente é o dono da. O dono, como é? Vá, conclua, vá. É Não é o o homem. provedor do Ah, eu lar. sou o provedor do Ele é lar. o provedor Pra do pagar as lar. contas, eu sou o provedor do lar. Pra pagar as contas, né? É, e eu faço a outra parte. Que outra Então parte tu faz? ele Que outra parte tu faz? Porque toda outra parte ela diz que é arrumar direitos a casa. iguais. Ei, é impressionante. Na hora de pagar as contas, é o provedor do lar. Na hora de fazer todas as outras partes, é por igual. É Não dividido tem por pra ficar igual. abraçada, É não. meio a meio. É impressionante. Direitos iguais nada. É direitos dela, direitos de Débora, direitos da mulher do casamento. Provedor do. Só tu Qual o fala, maior sabia? motivo do desentendimento? Qual foi o maior fumo no casamento? Casou. É esse. Isso aí, ter casado já é o maior fumo. Exatamente. O maior fumo da história. Eu levei um golpe da barriga, né? Como é? Deixa de coisa que tu se encantasse com o meu anzinho, com o meu olho de tangará. Meu olho de tangará aceso lá direto. Tu era doido pra andar nele. Fala a verdade. Rafael, Obrigado. que golpe mesmo? Foi tipo um golpezinho. Que golpe, Rafael? Tu não Tipo tinha um um pau golpe. pra dar no gato. Foi tipo um golpe. Me diz. Eu tinha um no balazinho. Não tinha um pau pra dar no E gato, meu ele não uno, e tinha, meu minha unozão, gente. e Um meu pau, unozão. olha, não tinha um pau pra dar no gato, ele não Deixa de tinha. coisa. Era. Detalhe, viu? Só um detalhe. Eu ia acabar o namoro com ele. A gente tava brigando muito, eu ia acabar. Ele não queria acabar. Comprou uma viagem. Levou a aliança pra noivar comigo. Agora diga se é mentira, manhã. Manhã tá aqui. Manhã comprova tudo. Que manhã Que é foi com ele isso? Que comprar, é ele isso? mandava Que é isso? foto. Jamais. Manhã Você me descobriu o número conhece? do meu dedo. E simplesmente nessa viagem, quem deu o golpe na barriga? Ele deu o golpe da barriga. Porque ele me engravidou na viagem. Voltei grávida. Vincent! Vamos lá. Só tu fala. Como foi a noite? Qual o mau fumo? Já teve treta por ter curtido foto de alguém? Claro. E sua também comigo, viu, Ai, meu meu amor? Deus do céu! Viu? Eu o quê? É, assuma também seus ciúminhos. Eu? É, Rafael só quer ser o fadão, que Eu? não tem ciúme. Só Ei, quem tem ciúme, meu sua amigo! louca. Ei. Eu sou a louca que tem o ciúme. Ele não tem Ela tá nada. se definindo, vai. Tu é o quê? A louca que tem o ciúme. Porque assim você me define. Agora você não, você é o perfeitão, que não tem ciúme, que é o homem mais seguro do mundo. Não é não, meu filho. É, Acertou! acertou. Ei, meu amigo, foi confusão demais já porque esse negócio de curtir foto, viu? Achei quase acabar, pô. Quero dizer que eu tava curtindo, que eu tava desejando a mulher, só porque eu curti uma foto. Tá doido, picotinha.
é loucura demais na cabeça da pessoa. Pessoa que pensa desse jeito. Só porque o cara curtiu, tá certo. O cara curtiu, o cara analisou, o cara deu zoom, tudo bem. Agora o cara saia. Com a maior saudade quando era solteiro. Ai, meu Deus do céu. Não posso falar, não. Se eu falar aqui é confusão. É confusão na série. É separação, se eu falar. Se eu falar é divórcio e sem ter direito a nada no divórcio. Exatamente. Sair com a mão a banana. Exatamente. Tu é doido se eu falar a realidade da minha solteirice. Que eu queria que voltasse. Meu Deus, não, tá doido. Não, é porque você não queria saber da minha. Eu vou parar de falar. Ei, eu vou parar de falar, senão eu vou acabar falando. Ei, eu vou parar de falar, você porque tá eu vou acabar falando, não. Aí a confusão tá feita. Se eu não. acabar falando aqui... Se eu falar, vai acabar aí acabando, negócio, aí o negócio que é brincadeira vai acabar num desastre. Exatamente. É, então é melhor parar por aqui? É melhor parar por aqui. Eu vou parar por aqui. Porque se eu vou falar mais uma palavrinha, eu vou soltar nomes. Entendeu? Aí é confusão. Eu solto nomes. Não, vou parar. Eu solto nomes. Eu vou falar. Ah, vamos lá, esse quiz é top de verdade. O melhor quiz de casal que existe hoje no mercado é esse aí. Qual foi o maior fumo? O que mais gosta no seu casamento? É que a gente mais gosta? Miguel. É verdade. Se der um prazo aí de mais ou menos meia hora, eu vou achar alguma eu coisa também. Legal. Eu também. Eu preciso de mais pra pensar. Ah, você também tá me imitando. Isso. Oxi. Tá me imitando. Tem que ter um gosto próprio também. Oxi, eu tô tendo um gosto próprio, meu filho, que eu tô na dúvida. Tudo vive sem mim, na verdade. Na verdade, eu não tenho muita opção. Ah, sei. Vamos lá. Discutem quantas vezes na semana? Tem quantos dias na semana? Tem quantos dias na semana? 7. Tem quantas horas no dia? 24. Pronto, a gente discute mais ou menos por aí. 24 vezes por dia. Só hoje teve umas 4. Mas tem as discussõezinhas de bases, que é aquelas que a gente já teve hoje. Na memória mais faz base. E tem aquela que passa uma semana, né? Que aí todas por culpa dela, sem exceção. Aham. Travou. Travou. Acho que não aceitou não a resposta. Por quê? Porque eu menti. Ah, tá vendo que não é minha culpa, minha gente? Tô brincando. Aperta aqui na também. Lateral que vai. Deixa passar o quê? Tu sogra viga também? Ah, meu Deus do céu. Isso daí é o Master, Mestre, Mega Classe, Hiper. Você fez aula, né? É ou não é? Você deu aula. É ou não é? Você deu aula. Mais uma. Com a maior saudade quando era solteiro, não pergunto novo, não. Casarei de novo, não, porque não. Há quanto tempo não chegam junto? 2 dias, né? Rapaz, a gente tá até atualizado, viu? A gente tá até atualizado, viu? Se tivesse feito essa perguntinha há 2 dias atrás, eu ia dizer, rapaz, meses. Viu? Meses, meses. Minha infecção urinária mesmo. Assim, essa infecção urinária a urinária é só no lugar, tem outros lugares. Eu tô feia. Com a mocidade, quantas vezes por semana rola aquele lovezinho? Quando tá de boa, rola. Umas duas, né? 3 vezes. Mas... Agora um milagre. Tu tá com gosto? Tem a senha do celular do seu parceiro? Lógico. Sim. Se não der, morrida com a confusão, morre, gente. É. Vamos lá. Não é pra eu estar encerrando, não. Eu sou burro, por isso que tá dando erro. É pra eu continuar, ó. É, você que tá encerrando. Há quanto tempo não chegam junto? Já respondemos. Qual é o maior motivo do desentendimento? Já respondemos. Já respondemos. Deixa eu passar. Já teve treta por ter curtido a foto de alguém? Já respondemos. Deixa eu passar como? Qual é a maior saudade quando era solteiro? Ah, deixa eu passar sim, né? É, não, mas não. Ah, sim. Cangaia se perdoa? Não. Não. Cangaia não se perdoa. Não perdoa. Qual a maior vantagem da vida 2? Não tem. Deixa eu responder também. Quem manda na relação? A mulher, né? A mulher tem que mandar. Um homem sábio deixa a mulher mandar. Só na experiência, né? Ela pensa que manda, né? E o cara desfaz, que obedece. Desfaz, não desfaz. Desfaz? Eu errei, é desfaz, que obedece. Qual a sua dica pra não endoidar? Separe. Essa é a sua. Separe, você não vai endoidar não, porque você continuar casada, a chance hora que você de endoidar que, é grande. Fechar os olhos, fechar os ouvidos, respirar fundo. Eu fico impressionado com a calma dela, né? Uma tranquilidade, sim, meu Deus. Tem horas que precisa... Ela fica dizendo, tem horas que precisa respirar fundo. E qual momento que você respira fundo? Não, nenhum, porque rapaz. Porque se o cara nenhum. Diz oi, você dá logo nenhum. Um grito. Diz que eu sou tudo ruim, tu é tudo de bom. Que conversa, é mocha. Sim, não vou fazer mais nada. Minha amiga, eu tô falando a verdade. Tá falando a verdade não, você tá mentindo. Você tá falando a verdade pro seu lado. Cada uma, tá bom, vai. Bora ver aqui o que é que vai dar. Cite a melhor característica do seu respectivo. Uma mulher maravilhosa. Eu tenho qualidade, Rafael, pra tu.
Tá vendo como é, minha gente? Vocês, não, minha ainda gente, bem que vocês são prova. Ainda bem que vocês são provas. Ainda bem que vocês são prova. Uma mulher maravilhosa, que eu gosto demais. Que é gostosa, que é linda, que é minha companheira. É não, Rafael, é não. Tu não acha isso não. Meu amor. Tu vai dizer minhas qualidades, não? Mas eu gosto. Não, eu gosto de todos. Quanto tempo namorou antes de casar? 4 anos. Façam aí com seus companheiros e companheiras esse quiz, que esse quiz é do casal, hein? Ou do paquerinha, se tiver com paquerinha do lado, alguma coisa, façam com eles aí que eu vou repostar, viu, gente? Vai lá, façam e usem muito o quiz do caso, é ótimo.